Salve, salve, galerinha, beleza? Tudo bom com vocês aí? Hoje, dia 28 de dezembro de 2016. Rapaz, tá acabando o ano já, hein? Ah, vou fazer um caminhozinho diferente aqui pra vocês. Filmar um pouquinho mais pra cá. Ó, tá tudo limpo os campos aí de plantação. Temperatura 0 grau, tá com sol, tá muito bonito. Rapaz, tá muito estranho esse inverno aqui na Suíça. O povo tá tudo assim, assustado que não nevou ainda aqui embaixo, né? Em lugares que eram pra ter nevado. As montanhas, outros lugares mais altos aí já nevou, mas aqui ainda não nevou. 0 grau, mas é uma sensação térmica assim de 10, 12 aí, se fosse no Brasil, no caso. Me fugiu a palavra que eu ia falar, rapaz. Foi uma fazenda. Os barracão são antigos aí. Pode ver que nada tem cerca nesses lugares, né? Eles deixam as coisas tudo assim de fora, ninguém mexe. Mas também quem vai mexer, né? O fazendeiro aqui do lado vai roubar a pobre do outro fazendeiro? Não vai, né? Então é comum isso. Olha, tá vendo essa placa aí, gente? Isso ali chama-se Verglas. É onde normalmente ela avisa onde tem forma camada de gelo fino na pista. Desce verglá, que é a pessoa desliza na pista, né? Normalmente em áreas mais sombrias e tal. Tá muito estranho, o povo tá tudo estranhando esse inverno aí. Parado, não nevou ainda. Que vocês veem que não tem, é uma triangularização no meio, a preferência de quem vem da direita. Não tem sinalização. No Brasil também é, mas o povo quase não respeita, né? Hoje deu uma geada, né? Os carros de manhã tá tudo. Não é neve, é uma geada mesmo, assim, que gelou mesmo os carros aí, os vidros, algum lugar na grama aí, mas... Desculpa, se tratando da Suíça, é insignificante isso, viu? Essa geadinha, ali, aqui tem um pequeno aeroportozinho ali, de sai esses aviões, se vocês tiverem a observar, vocês vão ver um lá em cima, no teto. Olha como tá os caminhãozinhos ali, ó. Sortir caminhão. Saída de caminhão. Esses casarões aí, tudo casarão antigo, viu? Como vocês estão vendo, tá meio branquinho aí, é porque deu neve. Essa semana aí eu postei um vídeo aí que tinha um rodotrem da Fontanella tombado, acho que foi lá em Sergipe que aconteceu isso, carregado de vidro com a segunda carreta e tombou. E o pessoal, alguns amigos comentaram: ah, isso aí deve ser quebrada de asa. Gente, não é quebrada de asa, pelo amor de Deus. Não tem como o cara ser tão insano do cara dar quebrada de asa com um rodotrem carregado de vidro. Não, não tem. Gente, pra quem me acompanha aí, sabe que eu carreguei vidro aí um bom tempo. E vou dizer pra vocês, viu?
é muito complicado carregar vidro. O vidro, ele vai em forma de pirâmide em cima do caminhão, cavalete. E aquilo ali balança muito, aqueles cavaletes balançam demais. E normalmente, pelo que eu vi, esses caminhões, eles fazem uma adaptação, porque não são carretas para carregar vidro aquilo ali. Eles adaptam, pregam uns tocos de madeira no assoalho do caminhão para segurar o cavalete e faz um chacho ali para poder transportar ali. Porque não tem caminhões tão adaptados assim para carregar vidro. A maioria das vezes quem carrega vidro são truques, né? Há pouco tempo começaram a carregar vidro em bitrem, rodotrem, essas coisas. Mas normalmente você via sempre em truque, aquele coberto com a loninha. Aquela parece uma pirâmide, um cavalete em cima, assim. Não sei se vocês já viram essa estrada. Aquilo é vidro. O que que acontece, gente? A carga da carreta traseira, do rodotrem ou bitrem, que seja esse da Fontanella ali, que tombou, era um rodotrem, esse com cambão. Aquilo mexe demais atrás. Ela balança muito, passarinha demais. E onde a pista for ruim, que nem lá pra cima, às vezes tem muito lugar ruim ali na 101, pra Sergipe, aquele lugar ali, tem pra cá, tem uns pedaços bons, tem uns pedaços ruins, uns pedaços em obra. E tem uns trechos que tem muita ondulação, desnível na pista. E eu te digo pra você, se o cara tiver carregado de vidro, com a experiência que eu tenho, a cara tiver carregado de vidro, com a carreta de trás do rodotrem, o cara dá uma... cair num desnível a parte traseira, já era mesmo. Vai pro chão, cai mesmo. Tanto que a carga de vidro, ela é separada dentro por blocos, dentro desse cavalete. E no meio deles vai tipo um isopor, né? Umas fitas assim, um sarrafinho de isopor. Esse isopor, se ele cair, quebrar assim, correr, e der um pequeno espaço dentro, que quebrar um único vidro, principalmente vidro de 2 milímetros, aquilo é uma laminazinha muito fina. Qualquer coisinha ele quebra. E se quebrar um, ele vai cair aquele pedaço que quebrou, soltar, né? Vai abrir espaço dentro e vai quebrar todo o bloco que você está carregando no caminhão. Um quebra o outro, um puxa o outro. Deu um pequeno espaço que dá vácuo dentro, que libera espaço dentro de um deles, que quebra um vidrinho de 2 milímetros ali, quebra tudo. Esse 2 milímetros, cara, é praticamente terrível de carregar, aquele vidro de 2 milímetros. Ele quebra muito fácil. E agora você imaginou aquilo ali carregando em cavalete, no rodotrem, que é aquela parte traseira que a gente chama de passarinhando, né? Ela vai dando aquela, tipo, fazendo que nem cobrinha, ondulando atrás. Qualquer mexidinha que você dá no volante, ela passarinha, ela mexe muito lá atrás. O rodotrem, principalmente o cambão, ou até mesmo o bitrem comum, dependendo da velocidade que você tá, se você dá uma mexida de 2 centímetros no volante na frente, lá atrás dança mesmo, dança que nem uma bailarina. Então é muito difícil carregar vidro. Se tiver ainda bexigão, que balança mais ainda, mas é mais seguro o bexigão. Eu gostava de carregar o vidro no bexigão porque ele soqueia menos. Bexigão é aquela parte embaixo da carreta que, em vez de mola, ele vai com aquelas bexigas de ar, pra quem não entende, né? Uns bolsão de ar que faz a função de mola. Então, às vezes, a mola, ela é mais seca, né? Pra carregar vidro. E o bexigão já é mais macio. É muito complicado, gente. Principalmente se você der uma freada, o vidro corre. Se você der uma arrancada, ele corre pra trás. Se você dá uma balançadinha, ele deslancha, ele cai mesmo de lado, porque ele não tem sustentação nenhuma. É passado uma cinta por cima daquele bloco de vidro, mas aquilo não dá muita segurança. Se resolver inventar de cair, aquilo lá já era, cai mesmo. Então é muito complicado.
Agora, daí o pessoal fala, não, isso aí só pode, o cara tombou, né, a parte traseira do bitrem, da Fontanella, é uma empresa, chama-se Fontanella, e falaram, não, que aquilo ali só pode ter sido quebra de asa. Pra quem não sabe o que é quebra de asa, tem muita gente que assiste que não tem nada a ver com um caminhão, né? Quebra de asa é você puxar o volante do caminhão pra um lado e pro outro e fazer o caminhão dar aquela dançada na traseira, se levantar o rodado de trás. Uma irresponsabilidade muito grande, se diga-se de passagem, e sem comentários. Agora, isso é quebra de asa. Como é que você vai fazer isso carregado de vidro? Aquele troço alto, com pirâmide, tipo forma de uma pirâmide, que não tem onde se segurar aquilo ali. Não dá, gente. Aquilo ali, infelizmente, às vezes o fato de ter tombado essa carga ali é porque algum desnível na pista e a carreta não são preparadas para isso. Elas têm um chão todo grudado, madeira, essas coisas, bem complicado. Então, tenho certeza que não foi quebra de asa aquele acidente lá. Se eu achar o vídeo aí, depois eu posto junto aí pra vocês. Galera, beleza, um abraço pra vocês, obrigado aí, tamo já com 140 mil inscritos. Pra mim, tivesse um, dois, estaria fazendo vídeo da mesma forma, porque eu faço vídeo porque eu gosto. E pra mim, é um prazer. Quero desejar a todos aí um feliz ano novo, tudo de bom pra vocês. Pra quem não dei, quem sabe aí, sabe que tem muitos inscritos nos canais, e são três Facebook lotado. É muito difícil pra mim mandar mensagem individualmente pra cada um. Essa semana de Natal ali era praticamente 900 mensagens por hora. Então não dá pra dar Feliz Natal pra cada um individualmente. Então eu desejo pra vocês boas festas, muita saúde e tudo de bom pra vocês aí. Valeu, galera. Um abraço pra cada um dos perfis do Facebook, do Instagram, do WhatsApp, etc. Valeu, galera. Um abraço. Boa semana pra vocês. Fui.